Existem pessoas que perguntam onde estaria Deus nesse momento de tantos desafios. E perguntam por que é que as suas orações não estariam sendo respondidas por Ele. Eu tenho orado com fé, dizem alguns, tenho orado em concordância com os irmãos, tenho orado em nome de Jesus, mas Deus não me responde. Essa é a conclusão de algumas pessoas. Mas quanto às orações que parecem não ter respostas, existe uma declaração que acalma o meu coração e me traz paz. E a declaração é a seguinte: Deus responde todas as orações. Todas as nossas orações são ouvidas e respondidas por Deus. Isso precisa ficar bem claro em nossos corações. Mas o que me parece ser o problema não é o fato de Deus responder ou não às nossas orações. O problema é que Deus muitas vezes não responde como nós gostaríamos que ele respondesse. Podemos orar com fé, podemos orar sem cessar, 24 horas por dia, podemos orar em concordância na terra, orar em nome de Jesus, mas se a nossa oração não for segundo a sua vontade, a resposta de Deus a essa oração é não. 1 João 5,14 diz que: E esta é a confiança que temos para com Ele, que se pedirmos alguma coisa segundo a Sua vontade, Ele nos ouve. E por causa disso, podemos ter uma outra confiança também. Podemos ter a confiança que se pedirmos alguma coisa que não seja segundo a Sua vontade, Ele não nos ouve. Mas então, se eu orei com fé, se eu orei em concordância, se eu orei em nome de Jesus e segundo a sua vontade e nada aconteceu, a resposta foi não? Não necessariamente. Porque a resposta de Deus pode muito bem ter sido: espere, espere mais um pouco, persevere, siga confiando, siga na esperança. O quando e o como é Ele quem define, e aqueles que confiam na bondade do Senhor descansam. Porque Ele é Deus, o Deus que não ignora as nossas orações. Que Deus te abençoe.